Caras camaradas, caros camaradas, permitam-me que na pessoa de António Costa e de Ana Catarina Mendes cumprimente as mulheres e os homens candidatos às nossas autarquias. Cumprimentar também todas e todos os militantes. Neste ano decisivo para a escolha do novo ciclo de autarcas, temos de honrar o legado do Partido Socialista, que sempre soube estar à altura dos desafios que foram colocados ao poder local, em diversos domínios, nos territórios inteligentes, na cidadania participativa, na integração tecnológica e inovação, na centralidade das pessoas na ação política. Mas permitam-me também que destaque a gestão transparente dos territórios e aí não posso deixar de me dirigir à nossa camarada, caríssima Berta Nunes, Presidente da Alfândega da Fé, o município que ocupou o primeiro lugar no índice da transparência territorial. Salientar ainda, como é óbvio, no campo da igualdade, os imensos municípios que adotam planos municipais. Eduardo Cabrita, obrigado por tudo o que tens feito nesta matéria. E os 5 municípios socialistas que tiveram o prémio Viver em Igualdade dentro num quadro de 8 municípios. Mas apesar de tudo o que tem sido feito, e tem sido muito ao nível local, e do pioneirismo do Partido Socialista e dos autarcas socialistas nesta matéria, ainda há muito para fazer, camaradas. Ao nível, sobretudo, da qualificação e do aproveitamento da competência das mulheres que estão pouco representadas nas lideranças políticas autárquicas. Dos 308 municípios, apenas 23 são presididos por mulheres, 8%. Nos executivos municipais, a percentagem de mulheres é apenas 26%, muito aquém dos 33% previstos na Lei da Paridade. São percentagens muito baixas para o tamanho das nossas ambições, do ADN do nosso partido e da consolidação da democracia. Por isso, o PS deve dar o exemplo nestas eleições, reforçando a representação das mulheres no poder local. E por isso aprovou o que saudamos, recomendações para que as listas autárquicas se façam de forma tendencialmente paritária. Mas, caras e caros amigos, achamos que 43% de 43 candidatas mulheres, algumas delas aqui a cabeças de lista em 308 municípios, 14% é muito pouco. Contudo, achamos ainda que nada está perdido. O desafio da constituição das listas está em curso. As mulheres socialistas esperam que estas recomendações sejam para cumprir. E não nos venham dizer que não há mulheres disponíveis para integrar as listas. Não é verdade. Elas estão lá, nos territórios. Perguntem ao Departamento Nacional, perguntem aos departamentos federativos. Elas não viram as costas. Querem participar e contribuir para a vitória do PS nas eleições autárquicas. Quero também fazer referência à Carta de Princípios para a Igualdade no Poder Local, ela está aí, bem como também era muito importante ousarmos aqui no novo desafio que aplicássemos a Lei da Paridade, que as restrições, o fim das restrições só entra em vigor a partir de 2018, mas que a aplicássemos já. Porque a nossa ambição é a ambição das Nações Unidas, Cidades 50-50, para um passo decisivo para a igualdade. E por isso não podemos adiar este desafio. E não é por falta de mulheres competentes que este desafio não se cumpre. A nossa ambição deve ser, não pode ser de outra maneira, Cidades 50-50, porque igualdade é desenvolvimento, igualdade é competitividade.